A história é sempre a mesma. Primeiro eles chegam e param diante da vitrine. Passeiam seus olhos pelos sapatos e começam a conhecê-los a partir de então. Um pequeno gesto, um olhar. Eu presto atenção em tudo. E logo já sinto a sua textura. Já sei a cor. É a sola ideal. Pronto! O par perfeito. Então eles sempre vão. E nunca entram de primeira. Mas eles sempre voltam.